E aí acabou. Olha a baguinha, rapá. Cadê o novato? Tá lá na frente. Para que tá com luz. A luz tá dando uma força? Eu com receita, acredito. Hã? Agora o Luiz empurrando esse cara. Sim. Aí a gente vai estar lascado. O Luiz é muito bacana, viu? É. Agora nós vamos até na prainha. Vou ter foi fé no Luiz agora. Correndo pra porra agora, né? Hein? Tu? Tá rolando. Olha a luta pra te alcançar. Viu, meu parceiro? Vai fazer o seguinte, tá comprando um retângulo? Hum? O quê? Até lá, né? Eu sei. Aí, digamos que dê 3 horas de viagem, exemplo.